Alô, meus amigos! Olha onde estou comemorando os 73. Olha só. É esse mesmo, olha aí. Berg, Noruega. O melhor restaurante de peixes do mundo. Surpresa, mais uma surpresa da minha querida filha. Vamos fazer o seguinte, qualquer coisa que pede o outro, obrigado. Thank you, Claudia. Então, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. The soccer came more quickly now. So Pelé ran much more than the others. He like Messi today. Messi runs with the ball. They are phenomenal. Como fala bater as botas aí? Otherwise he will die, he said. Yeah. So? Hey! Alle i ring omkring jeg vil stå og se når vi vil marsjere. Fukken ikke nei, snu og sånting. Danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg å vite alle gode ting. Og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Thanks! Muito bem, parabéns!